Fala, rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, Feijão aqui na área, espero que você esteja bem. Dá aquela moral, curte o vídeo, se inscreve aqui no canal, comenta, enfim, faz tudo o que você sabe que tem que fazer. Você fazendo isso, você me ajuda, o YouTube, sempre que você curte o vídeo, se inscreve, o YouTube entende que esse conteúdo é relevante, entrega para mais pessoas, e aí isso me estimula a continuar produzindo aqui para vocês. Faltam pouquíssimas pessoas para a gente chegar nos 1000 inscritos, então dá essa força aí, fechou? Lembrando que ainda temos vagas no nosso grupo VIP, tá? Eu vou deixar aqui na descrição um link com mais informações. Nosso grupo VIP é voltado para o over 2,5. São 4 tiros, mas aqui no vídeo que está na descrição eu explico mais sobre isso. E também vou deixar na descrição o site de análise que vai te ajudar a ter esse resultado aqui, baseado nessas 4 dicas que eu vou deixar aqui para você. 4 mercados que você pode estudar e pegar esses 2 mil por dia para chegar nos 5.000. Fechado? Então, vamos lá por partes. Bom, selecionei esse jogo aqui, que é o da 34 da Copa do Mundo, que é o que está mais distante. Mas antes, eu quero só explicar o racional para vocês entenderem. Então, deixa eu mostrar aqui. O que a gente vai fazer? A gente vai pegar R$5 numa odd de 1,50 e vai alavancar até esses R$5 virarem 5.000. Em 18 dias, 3 semanas, basicamente, fechado? Então, em 3 semanas a gente vai conseguir resultado, com 2 mil por dia. Quais são as opções, Feijão? Quais são os caminhos? Vamos lá. Deixa eu selecionar esse aqui, que é para dar tempo para explicar. O primeiro caminho é esse aqui. Você pode pegar aqui o favorito do jogo e selecionar, né? Para ele, dupla hipótese, empate ou vitória. E aí, como é que eu vejo se tá bom ou se tá ruim? Eu vou mostrar aqui no site de análise. Nesse caso aqui, o favorito tá jogando fora. Então, a gente vem, seleciona fora. E aí, você analisa aqui. Faz quanto tempo que fora não vence? Se fizer muito tempo, vale a pena você ir nesse mercado fazer uma dupla hipótese. Aí, o critério que você vai usar, a maneira que você vai fazer esse filtro, fica a seu critério, tá? Mas eu digo que no site de análise aqui, você consegue ter uma visão mais ampla. Tá? Então, essa é a primeira dica. Você pode ir aqui no jogo de fora, né? Que nesse caso, serve o empate, mas serve o Inglaterra, desculpa. Ou você pode ir no serve o empate ou empate ou Inglaterra, né? Deu para entender. Me enrolei um pouco aqui na explicação, mas deu para entender. Segundo mercado mais simples ainda, muito conhecido, over 1,5. Pô, mas será que o over 1,5 tá bom? Deixa eu ver, vamos mudar aqui, analisar o filtro. Mudar o filtro over 1,5. Vamos ver há quanto tempo não bate o over 1,5. Como é que tá? Aqui no final você tem o percentual, tá vendo? 50% dos jogos já saiu. Aqui sai em 67, aqui sai em 83. Aqui vai ficar bom para uma linha under 1,5. Daqui a pouco vai virar uma linha under 1,5. Aqui também já saiu bastante. Então o site de análise é bom por causa disso. Você consegue ter uma visão macro dos mercados. E aí aqui é a mesma coisa. Se você pegar 2 wins por dia aqui, ó. Vamos na menor odd. 2 wins por dia vai dar 1,50. Over 1,5 também. 2 wins por dia vai dar 1,50. E aqui outro mercado. Time da casa marcar. Mesma coisa. Você vem aqui no site de análise e olha. Bom, deixa eu ver como é que tá. Time da casa marcar, sim. Ó, o time da casa na Sul-Americana não marca 2 jogos já. Na Premier também, o time da casa tem marcado pouco. Então, pode ser aí que compense você atacar para tentar pegar esses 2 greens. E o último mercado é esse daqui, que eu gosto muito desse mercado, muito mesmo. É para o time visitante marcar, né? Aí você vem aqui no filtro, para o time de fora marcar, assim. Como é que tá, ó? Na Sul-Americana tá ruim, marcou tudo, quase tudo. Na Euro marcou tudo, 100%. Na Copa, 100%. Na Premier, 100%. Ou seja, nesse momento, eu não entraria em nenhuma liga para o time visitante marcar, porque eles estão marcando em todos os jogos. Então, esse mercado, nesse momento, não está bom para a gente. Por isso que é bom ter esse site de análise. Fechou? Esses são os 4 mercados que, se você pegar 2 mil por dia, você sai de R$5. Só para explicar aqui de novo o racional, você começa com R$5, vira R$7,50, vira R$11,25, R$16,68, por aí vai. E aí, em 3 semanas, você chega nos R$5.000 fazendo isso. Fechou? Já sabe, dá aquela moral. Valeu!